Argumento do canto 6. Rafael continua a relatar como Miguel e Gabriel foram mandados a combater Satã e seus anjos. Descrição da primeira batalha. Satã com seu exército retira-se de noite, convoca um conselho e inventa máquinas diabólicas, com as quais, na batalha do segundo dia, lança Miguel e seus anjos em alguma confusão. Mas eles depois, arrancando montanhas, esmagam com elas as tropas e máquinas de Satã. Indo o tumulto avante, Deus no terceiro dia manda o Messias, filho seu, para quem tinha reservado a glória de vencer ali, ele com o poder do Pai, chegando ao campo e ordenando a todas as suas legiões que ficassem firmes, entranha-se com o seu carro e seus raios pelo meio dos inimigos, persegue esses desgraçados, que não têm ânimo de resistir-lhe até as muralhas do céu. Então estas se abrem, e eles se despenham com horror e confusão no lugar de seu castigo que lhes estava preparado no abismo. O Messias regressa vencedor para a destra de seu Pai. Canto 6. Solitário, cortando o etéreo espaço, prossegue toda a noite o anjo valente, até que a aurora próvida destranca, pelas girantes horas despertada, com as róseas mãos, os pórticos do dia. No monte do Senhor, chegada ao sólio, gruta se abre, onde em turnos sempiternos, sai e entra uma após outra, a luz e a sombra, nos céus mostrando a alternativa bela que a noite e o dia no teu mundo formam. Assim que por um lado a luz se ausenta, do outro vem vindo complacente a sombra, semelhante ao crepúsculo terrestre, pelo assinado prazo os céus toldando. Ao zenite elevada então a aurora, de ouro o empírio se arreia, e a noite impele diante de si com os orientais fulgores. Eis o anjo encara, em todo o campo do éter, linhas brilhantes de esquadrões maciços, carros, feros corcéis, flagrantes armas. Sobre flamas ali refletem flamas, já pronta a guerra está. Tudo arde em guerra, vê que às claras ali se conhecia, quanto por nova relatar tentava. Logo entra o vante nos celestes coros, que em viva aclamação o gosto intenso recebem-no. Ele, o só que volta puro, dentre tantos milhões de reprovados. Levam-no, alto aplaudindo, ao sacro monte, e em frente o postam do superno sólio. Eis dentre rolos de douradas nuvens, este nectário assento fez ouvir-se. Servo de Deus, encobriste de glória, tu que a sós contra inúmeros rebeldes, a causa da verdade sustentaste, das palmas, a melhor na destra impunhas, tens em tua constância mais grandeza do que eles mostram no poder das armas. Da alta verdade o testemunho dando, chamaste a ti o universal opróbrio, mais duro de sofrer que a dor mais dura. Viste que mundos mal te reputavam, e só de Deus a aprovação quiseste, só resta a teu valor fácil conquista. Regressa, ataca as inimigas hostes, que em glória mais subida hoje lhes fuges, do que o desprezo foi que te votaram. Vence por força os que a razão recusam, os que a reta razão por lei não querem, nem por monarca o intrépido Messias, que em mérito e no jus sustem seu trono. Parte o caudilho das celestes tropas, parte Miguel e tu, Gabriel invicto, que nas lides guerreiras lhes é segundo. Meus invencíveis filhos, ponde em campo esse exército do empírio, milhares e milhões mostrem-se armados, igualem a aluvião de ímpios rebeldes. Com brio os assaltai, com ferro e fogo, e dos céus perseguindo-os até as orlas, longe de Deus e celestial ventura, no antro os lançai da punição eterna, caos tartário, que a sorvê-los prontas, abre o golfo ardente às vastas fauces. A soberana voz assim se expressa. Eis de toda a montanha, o âmbito envolvem escuras nuvens que medonhas vertem rolos de fumo e turbilhões de flamas, sinal de despertar-se a ira do eterno, e do cume dos céus a etérea tuba, o estrondoso clangor seva dispara.
Logo das tropas celestiais, os chefes no campo empíreo impávidos as formam em imensa coluna impenetrável. Marcha em silêncio o exército brilhante de instrumental guerreiro ao som que incita ao perigo, ilustre os corações heróicos, obedecendo a generais divinos de Deus, do Filho seu a augusta causa. Na marcha os liga indissolúvel nexo. Nem montanha, nem vale, ou rio ou bosque, lhes urde estorvo, lhes desune as filas. Afastadas do chão, levam-se as plantas, sustém-lhes o ar submisso os ígneos passos. Quando voando ao Éden, em regradas turmas citada veio a geração das aves, para de ti seus nomes receberem. Tais do lúcido polo, eles avançam, por extensas regiões, por longas plagas, deste teu mundo décupla grandeza. No horizonte boreal eis que se avista, de banda a banda, um campo inivergente, indício fiel de bélico aparato. E de mais perto vistos nos descobre de Satã os exércitos unidos. Eriçam-se sem conta as duras lanças, cerram-se os elmos e os escudos mostram jactanciosos emblemas esculpidos. Lá se apressam com fúria, imaginando que nesse dia por astúcia ou força a montanha de Deus conquistariam, e que da onipotência imensurável o invejoso rival, o êmulo altivo, se assentaria no supremo trono. Mas em meio caminho os seus projetos descobriram-se logo írritos, loucos. Ao primo intuito nos parece estranho que anjos, opondo-se em feroz batalha, uns contra os outros férvidos se arrojem, eles que tão unânimes soiam, como filhos de excelso potentado, em festins de prazer e amor unir-se ao sempiterno Pai, hinos cantando, mas ideias de paz, brandos projetos, evaporaram-se, assim que brama e troa o alarma temeroso a voz de assalto. O apóstata, do exército no centro, monta um coche que o sol no brilho iguala. Entre ígneos querubins e escudo de ouro, tal porte ostenta, que simula o eterno. Assim que estreito e pavoroso espaço entre ambos os exércitos à vista, que fronte a fronte mútuos se alardeiam, terríveis massas de extensão medonha, desce Satã ao sublimado sólio, e com passo avançando altivo e vasto, todo fugindo, de brilhantes e ouro, nos mais altos projetos engolfado, vai logo pôr-se à frente das colunas, onde mais perigos proporciona a guerra. Abdiel, que das ações as mais ilustres sempre se adorna e que de heróis se cerca, encara-o, e cheio de insofrida fúria, ideias tais no coração rumina. Ó céus, como do Altíssimo o transunto existe onde a pureza e a fé já faltam, como depois da perda das virtudes ainda resta valor, potente heroísmo. E como é crível que o mais fraco possa parecer de invencível valentia. Eu, confiado de Deus no auxílio ingente, vou essas forças debelar. Eu que ontem suas razões provei fúteis e falsas. Justo é que vença quando a espada empunha quem venceu defendendo sua verdade. Num e noutro conflito obtenha os louros, não obstante da inveja o estorvo infame, quando a razão recorre urgente às armas contra as armas que alçou fera injustiça, que sempre a razão canta vitória. Assim pensando, avança da coluna contra o inimigo audaz, que em campo o espera, por essa prevenção embravecido. Desta maneira impávido o provoca. Soberbo, então achei-te. O fito punhas em chegar, sem que alguém te urdisse estorvos às alturas que fero ambicionavas, do imensurável Deus ao lado, ao trono, que abandonados e indefensos crias, só pelo medo difundido ao longe de tuas forças da eloquência tua, louco, sem distinguir fútil a empresa, de contra o onipotente pôr sem armas, ele que pode com mais leve aceno criar, armar exércitos infindos, que tua audaz insânia aniquilassem, ou de um só golpe, e só com a destra sua, que além se estende dos limites todos,
exterminar-te a ti, tuas falanges, e no orco tenebroso submergir-vos. Mas vês que o teu pendão nem todos seguem, milhões de anjos ali que o Eterno adoram, preferem da piedade o fiel partido, porém vê-los teus olhos não puderam, quando eu, a sós de todos discordando, combati sabedor teus vãos sofismas. Eis minha crença, vê posto que tarde, que às vezes pouco acertar consegue, enquanto muitos mil no erro se engolfam. Assim o arqui-inimigo lhe responde, com ar de mofa, de través olhando. Por teu malfado investes tu primeiro? Quando eu abraso na ânsia de vingar-me, já voltas da fugida, anjo rebelde? Vem, toma os prêmios que o dever te outorga, como primícias deste braço justo por tua insana língua provocado, ousando sediosa incúria plena, opor-se ao terço dos sublimes numes, que lesa em si a divindade querem. Enquanto os animar divino alento, ninguém de onipotente há de jactar-se. Sei que dos sócios teus, certo te adiantas, para te ornares do meu amplo espólio e demonstrares às cortes minhas os seus desastres na vitória tua. Pois bem, mas quero que entretanto me ouças, e nem te gabes, que ao silêncio me urges. Sempre julguei que céu e liberdade eram comuns a todo o empírio nume. Vejo agora, porém, que hórrida inércia a todos esses constitui escravos, que tão armados me apresentas hoje, da música e festins ao gozo entregues, dos céus serventes vis, histriões comparsas. Por que demência tão risível cuidas que a liberdade ao servilismo ceda? Ambos se hão de mostrar no dia de hoje. Logo Abidiel, desabrido, assim lhe torna. Apóstata, prossegue sempre no erro, afastado da viela da verdade, nem mesmo do erro te eximir procuras. Manchas na escravidão com o injusto nome a obediência que todos tributamos a Deus, a natureza sempre acordes. Quem pode mais e se avantaja em tudo, inevitáveis leis aos outros dita, de Deus da natureza, eis o diploma. Eis a nossa obediência e jus supremo. É assim escravo que obedece ao louco, que contra o que mais pode se rebela. Tais são os teus agora, a ti submissos, a ti não livre, de ti mesmo escravo, e que não coras por atroz malícia, de nossos ministérios exprobar-nos. Lá tens teus reinos no orco, impera neles. No céu eu sou feliz servindo o Eterno, obedecendo a seus divinos mandos, que tem supremo jus a ser cumpridos. No orco de cetro em vez, grilhões te aguardam. No entanto, pois que da fugida volto por meu malfado, como agora dizes, recebe na ímpia fronte este tributo, disse. E do alto vibrou um talho heróico, que pronto como raio cai em peso no elmo orgulhoso do feroz inimigo, sem que ele possa com o tremendo escuro, com a vista perspicaz, com o ardente gênio prever, desviar a furibunda ruína. Passos recua dessa tão enormes, sobre um curvado joelho então caindo, pôde a metade interceptar da queda na lança robustíssima apoiado, assim no seio do terráqueo globo, rompendo um pé de vento ou peso de águas, tudo arrombando, que por diante encontraram, batem no monte e lhe deslocam parte, que com todo o arvoredo se submerge. De espanto se enchem os rebeldes tronos, mas dobram de ira ao ver com tanto insulto o seu mais alto chefe enxovalhado. Nisto o exército nosso rompe em vivas, exalta, quer vencer, pede a batalha. Eis manda troar Miguel a impíria tuba, que na amplidão dos céus ribomba e brama, e ao Altíssimo logo o hosana augusto entoam fiéis as celestiais falanges. Não pasma o inimigo e, requintando a fúria, com choque horrendo sobre nós se atira. Tal bramido, então ruge, e tal estrondo como jamais se ouviu dos céus no espaço, com feroz confusão tinem, retinem, umas contra as outras férvidas as armas, e hórridas rangem das carroças brônzeas, as arrojadas rodas furibundas,
rechinam as descargas flamejantes de ígneos dardos que inúmeros cobriam todo o céu com uma abóboda de fogo. Espantoso terror se difundia do estampido o prospecto da batalha. Com ímpeto e furor extinguíveis, os exércitos dois mútuos se assaltam. Do âmbito dos céus troa e retumba. E se o mundo formado então já fora, em seus eixos tremera inteiro o mundo. E por que não, se os combatentes eram, de uns e de outro, milhões de anjos terríveis, dos quais o menos forte, o braço alcançado nos astros, todos agarrar pudera, e em vez de dardos no amplo céu brandi-los. Tinham poder, tão válidas cortes, no truculento arrojo das batalhas, de envolver tudo em combustão horrível e de perturbar da pátria a ordem ditosa, de seu trono o celestial monarca, lhes não marcasse as indizíveis forças com mão potente imprescritíveis metas, dividem-se em legiões. Porém cada uma formidoloso exército parece, e cada braço armado se afigura uma inteira legião em valentia. Campeado no mais forte das batalhas, cada simples guerreiro é cabo, é chefe, certo no ensejo das manobras todas, sabe avançar, parar, mudar de frente, abrir, cerrar a impávida coluna. A nenhum lembra fuga ou retirada, nem deslustrosa ação que indique medo. Confia em si cada um, crendo que existe no próprio braço o arbítrio da vitória. Várias ações de perdurável fama nesse dia brilharam infinitas. No espaço se estendeu confusa a guerra. Ferve ferida, a pugna, ora a pé firme, ora as asas imensas agitando, atormentam todo o ar. Todo o ar parece de hórridas labaredas abrasado. Logo o tempo, a balança do destino, teve ouro fio a sorte da batalha. Então Satã, que prodigiosas forças naquele dia em si tinha provado, sem anjo achar que lhe impedisse o impulso, viu quando sob o fogo punha em ordem os serafins que a guerra dispersara, a espada de Miguel que alto brandida descarrega feroz, rompendo os ares, o acicalado gume, e a cada golpe abola e talha batalhões inteiros. Correu a opor-se à destruição tamanha do amplo escudo com enorme redondeza, penhasco orbicular que hórrido cobrem 10 pranchas de diamantes impenetráveis. O grande arcanjo, assim que perto avista, deixa que entre as mãos tem ações de glória, e alegre com a esperança de ali mesmo dos céus findar as guerras intestinas, ou derrotando o inimigo, ou pondo-o em ferros com hostil catadura, e aceso o rosto dirige-lhe primeiro estas palavras: autor do crime inominado, e ignoto nos céus até que um rebelde em ti notaram, mas, como observas, espalhado agora, brotando odiosa guerra, odiosa a todos, posto que há de fazer, por plano justo, em ti nos céus o mais horrendo estrago, como turbaste aos céus a paz ditosa, e o mal na natureza introduziste que antes dos crimes teus ela ignorava, como em quantia de anjos tão subida, sempre justos e fiéis, hoje falsários tua malícia destilar pudeste, mas com o resto sagrado, em vão tu instas, fora de seus confins o céu te expulsa, dos puros céus com as eternais delícias incompatíveis são violência e guerra. Vai-te com sócios teus, quais tu malditos, o crime de que és pai contigo leva, do crime para a estância, o inferno hediondo. Lá teus distúrbios desenfreia, vai-te antes que minha espada, vingadora do teu julgado, a execução comece, ou antes que de Deus o ódio fulmíneo te precipite em 3 dobradas penas. Não julgues tu, responde-lhe o contrário, que essas ameaças vãs, pelo ar desfeitas, possam mais que teu braço reprimir-me. Algum dos sócios meus puseste em fuga? Se alguns prostraste, não se ergueram logo? Como esperavas transigir comigo, soberbo, e com ameaças expulsar-me? Erras pensando que esse fora o termo de tanta guerra, de crime alcunhas, mas que chamar-nos praz guerra de glória.
O céu por força conquistar queremos, ou do inferno este horror por ti sonhado, no céu introduzir e ali ao menos ser livre se reinar nos for defeso. No entanto, assume quanto tens de forças, invoca o Deus que onipotente dizes, não fujo, hei de alcançar-te ou longe ou perto. Assim falaram. Prontos se aparelham, combate inexprimível. Quem pudera, ainda com língua de anjo, relatá-lo, ou quem a tal prodígio iguais no mundo encontrara expressões que conseguissem alevantar o entendimento humano a tal altura do poder divino, em ações, em grandeza, em porte, em armas, pugnando ou quedos, pareciam numes aptos a disputar dos céus a posse. Brandindo a espada de ígnea folha ondeante, traçam nos ares círculos imensos, e quais dos grandes sóis, em frente um do outro, seus escudos flamejam, tudo pasma. De ambos os lados, rápida recua a multidão dos anjos, e onde há pouco da batalha o furor mais se acendia, abre-lhes largo, pavoroso campo, revolto com borrasca tão medonha. Desse teor, se contudo as coisas grandes podem de outras pequenas deduzir-se, dois planetas, no caso que árdua guerra entre as constelações se declarasse, rota a harmonia que une a natureza, se investiriam nos etéreos campos as órbitas disformes, confundindo, do destrutivo duelo ao rudo abalo. Logo cada um erguendo o braço altivo, que só cede ao do eterno, ajeita um golpe que decisivo de uma vez conclua a renhida pendência. Iguais em ambos balançam-se ouro fio, astúcia e força. Mas de Miguel a espada, havendo obtido têmpera tal dos arsenais celestes, que outra, por mais que fosse ou forte ou buída, ceder-lhe havia. De Satã encontra a espada atroz descarregada de alto. Em duas lhe a partiu, e ao mesmo instante, brandida em roda, se entranhou profunda em toda a ilharga do assanhado monstro. Então Satã, que pela primeira vez soube o que é dor, torceu-se, recurvou-se. Com tamanha ferida e tão violento, ousou vará-lo o fulminante alfange. Porém, composto de substância etérea, cerraram-se pronto os órgãos divididos, vertido havendo um rio caudaloso de sangue espiritual, nectário fluido, que as armas lhe manchou dantes fulgentes. Logo lhe acodem 1000 valentes anjos que o abrigam do contrário. Enquanto ao coxe, outros os seus escudos os transportam, deixando-o longe ali do horror da guerra. Então aflito o monstro os dentes range, furibundo, timbroso, envergonhado, por ver-se ombreado de outrem, reprimido com tal desonra seu fero orgulho e desfeita a misérrima vaidade, porque se cria igual do onipotente. Mas de novo, eis Satã, foi breve a cura, diversos do homem cuja frágil vida, repartida por órgãos tão conexos, se extingue em todos mal que num se extingue. Os espíritos gozam permanente em cada órgão a vida. São baldadas quaisquer feridas, por mortais que sejam. Feitas na sua líquida substância, como o ar sutil e puro, é só possível por aniquilação dar-lhes a morte. Neles tudo ouve, vê, sente, medita. Cada um, como lhe apraz, retém ou muda voz, densidade, cor, forma, grandeza. No entanto, ações como estas, memoráveis, noutros sítios o campo condecoram. Gabriel à frente, de coluna invicta, ali peleja e com fervor derrota, umas sobre outras, as profundas linhas do cruento rei Moloque. Este insensato o arcanjo desafiou e prometera levá-lo de rojão preso a seu carro. Até insultou do onipotente o filho, mas logo um talho do celeste alfange lhe abriu até a cintura o corpo e as armas. Louco o monstro, com a dor fugiu urrando. Uriel, Rafael, do exército nas alas, de Adramaleque e de Asmodeu triunfam. Tronos potentes de estatura enorme, de adamantinas rochas guarnecidos, que embriagados com os fumos da jactância, de ser menos que Deus se desonravam. Mas trespassados de hórridas feridas, a malha rota, espedaçada a cota, fogem cheios de horror, já não altivos. Mas se esqueceu, Abidiel,
de erguer o alfange contra o bando traidor que a Deus despreza. Mas repetindo estragos sobre estragos, de Ariel, Arioste, Ramiel, o insano impulso rompe, suplanta, estrui e a terra abrasa. Pudera eu ainda, de milhares de anjos neste teu mundo eternizar os nomes, mas essas puras, divinais essências contentam-se dos céus com a fama ilustre, e do aplauso dos homens se dispensam. Nossos rivais, que perdurável fama por guerreiras ações, força estupenda, com brio ingente como nós ganharam, deixo-os sem nome, ao negro ouvido entregues, que dos céus, no registro por sentença, esses rebeldes cancelados foram. Não merece louvor a valentia, se a justiça e a verdade não a regulam. Só lhe cumpre esperar desprezo, infâmia. Ambiciona renome, aspira à glória, nefandos desacatos perpetrando, sofra a sentença, suma-se no letes. Dos contrários, a flor então vencida, toda a ordem de batalha se interrompe. Soltos em correria, escaramuçam, surge desordem torva, hórrido estrago. De armas quebrada todo o chão se junca, e derribados em montões jaziam coches, aurigas, ígnitos cavalos. Seus postos, até então, guardaram firmes. Mas já laços recuando vão de encontro às linhas de Satã que, desfalcadas, cheias de susto e na defensiva, romper-se deixam das fugintes turmas. De medo, fuga e dor, isentos dantes, eis que de medo e dor estão pungidos. Em vergonhosa fuga arrancam todos, sofrendo tanto mal os infelizes da rebeldia pelo crime infando. Do exército de Deus outro era o aspecto. Em cúbica falange avança firme, impassível, inteiro, impenetrável. Seu coração imaculado e puro, sua obediência aos céus lhe conferiram sobre os contrários seus tanta vantagem. Infatigáveis nas batalhas eram, não conseguia golpe algum feri-los. E se árduo repelão os deslocava, tornavam de repente a entrar em linha. Já surge a noite, e sobre o polo estende seu manto escuro, complacente impondo da guerra ao cru motim silêncio e trégua. Os vencedores e os vencidos fogam, das nebulosas sombras circundados. Miguel e seus heróis ali acampam, e em roda postam querubins de elite, que alerta voam quais ondeantes lumes. Porém Satã, à frente dos rebeldes, rompendo a escuridão, longe se aloja. Lá contínuo, velando, ajunta os chefes em conselho noturno e ousado diz-lhes: ó vós que o perigo demonstrou valentes, e o valor, invencíveis caros sócios, não só mui dignos sois da liberdade, que assaz mediana pretensão, reputo, mas de honra, fama, poderio e glória, da nossa alta ambição votos primários. Do céu contra as mais válidas cortes, empíreas guardas que mandou o Eterno a subjugar-nos à vontade sua, crendo-as capazes de tamanha empresa, hoje batalha dúbia sustentastes. E sempre não sereis o que hoje fostes? De que ele se enganou é prova o fato, e se onisciente foi-te agora crido, dora em diante falível se nos mostra. Certo é, com menos solidez armados, alguma perda e dor temos sofrido, nunca sentindo mal em nós até hoje. Mas foi sentido logo e desprezado. Já conhecemos que a substância nossa é pela origem que do empírio obteve, não suscetível de mortal injúria, que sendo penetrada de algum golpe logo une e sara por vigor nativo. Fácil remendo, cura um mal tão leve. Talvez nos outros próximos conflitos mais fortes armas, golpes mais violentos, nos ganhem louros, o inimigo a arrasem, ou dele a par nos ponham, não havendo grau algum superior na essência de ambos. Se as vantagens lhe vêm de causa oculta, a inteligência nossa, o nosso gênio, inda perfeitos, atilados inda, busquem-na. De a saber tem certa a glória. Disse e assentou-se. Em rápida seguida se ergueu Nisroch, dos principados chefe, mui cansado, em pedaços a armadura. Fugido o creras de hórrida batalha. De carregado vulto assim responde: libertador, que válido nos firmas, de nosso jus de deuses livres o gozo,
E os nós, nossos quebras do recente jugo, somos de certo inabaláveis deuses, mas sujeitos à dor na lice entrando contra impassíveis entes dela a salvo. Claro é que desditosos prosseguimos com armas desiguais ímpar contenda, que vai lançar-nos em ruinoso apuro, que podem mesmo em grau inacessível valor ou força quando a dor os tolhe, a dor que tudo abate e vence tudo, que do mais forte herói decepa os braços. Talvez podemos, da existência nossa, o prazer separar sem grande custo, vivendo em paz, da vida o bem mais doce, mas a dor é a suma das desgraças, dos males o maior, e em grau de excesso rouba a paciência, os ânimos deprime. Assim quem ache os meios de arrasarmos o inimigo nosso e vulnerável ainda, ou de possuirmos dele a semelhança, escudos e broquéis impenetráveis, segundo julgo, não merece menos do que o faltor da liberdade nossa. Eis Satã diz, tomando ar de importância. Não está por achar-se o que em teu siso crês essencial da nossa empresa a glória. Ei-lo, eu trago. Qual de vós observa com tão leviano olhar o brilho augusto dessa fábrica etérea em que existimos? Dos céus imensos o âmbito que ilustram, com as cores todas, com fragrantes cheiros, a planta, a flor, o fruto, as gemas, o ouro, que logo se não lembre que se entranham desta ampla mole no âmago profundo seus brutos materiais, informes ainda, de violência expansiva, de ígnea escuma, até que do céu pelo calor tocados, deixam de ser embriões, surgem tão lindos, abrilhantados pela luz ambiente, abrindo seus olhos nativos, negros antros, tiremos desses materiais informes os que de fogos infernais se impregnem, calcados dentro em grossos longos tubos, dilatar-se-ão da flama ao toque e longe atirarão com um estrondoso ruído sobre o inimigo aluviões de estragos, a poeira reduzindo, aniquilando toda a sua altivez, seu valor todo, de sorte que eles cuidarão confusos que ao eterno, tonante, privativo, nós arrancamos os trovões e os raios. Esta obra será breve, antes da aurora seu fim terminará nossa esperança. No entanto, revivei, desassombrai-vos. Pela prudência, a força dirigida de nada desespera, alcança tudo. Falou, e aos ditos seus a luz da vida nos sócios tinge os descorados rostos. A lânguida esperança em forças medra. Admira-se a invenção e como pôde ter escapado de qualquer alcenso, depois de achada, foi por fácil tida. Impossível se creu antes de achada. Talvez ainda nos futuros tempos, se a malícia puder campear ufana, alguém da raça tua, dado a crimes ou de influxos satânicos vexado, virá em punição de enormes culpas a inventar semelhantes instrumentos para desassossegar os filhos do homem, inclinados à guerra e mútuo estrago. Finda o conselho. Voa tudo e as obras sem alguma objeção fervem. Avultam, nelas braços inúmeros trabalham. A vastidão do celestial terreno, num instante revolvem e esquadrinham. Nele da natureza os mistos acham, de crua rispidez embriões informes. Com perícia sutil escolhem, mesclam de enxofre e nitro elásticas escumas, que de candentes fogões cozem, calcinam, logo de escuros grãos feitas, em montes recheiam arsenais. Veias ocultas uns escavam de metais, de pedras, que deste orbe também no seio existem. Deles depois fundido os grossos tubos e as balas, em que a ruína enraiva e voa. Outros aprontam incendiário facho, que inflama pernicioso ao toque os mistos. Assim ultimam todos antes da alva, a servir prestes às ocultas obras. Tudo segredo foi que só as viram os olhos fiéis da silenciosa noite. Eis formosa a manhã nos céus aponta. Do sono os anjos vencedores se erguem e as armas toca a matutina tuba. Todos vestidos de armaduras de ouro, pronto se forma o exército fulgente. E exploradores à ligeira armados, bater em roda vão do oriente os montes. Nada deixam por ver, percorrem tudo.
para espiar onde está o inimigo ausente, se fugiu, se parou, se as pugnas volta. Logo o avistam movendo-se já perto, coluna firme, a passo vagaroso, desencolados os pendões soberbos. Então com voo arrebatado volves o fiel, dos querubins o mais ligeiro. E assim do ar lhes bradou com voz de alarma: Eis o inimigo, as armas, ó guerreiros, julgamo-lo fugido, e ei-lo que entanto nos poupa o afã de longe irmos buscá-lo. Não mostra medo, vem qual grossa nuvem, e escrita no semblante lhe diviso resolução segura e imediata. Apertai bem a cota adamantina, segurai bem o capacete de ouro, e movendo o broquel firmes e astutos, cobri a fonte, resguardei o peito. Tem hoje que cair, se não me iludo, não leve chuva de espalhadas flechas, mas de certo com hórrido estampido, borrasca imensa de farpões de fogo. Com tal aviso e acautelados de antes, livres de estorvos formam-se ligeiros. Sem confusão avançam em batalha. Eis o inimigo a passo vagaroso. Não longe vem marchando, espesso e vasto. E no centro da cúbica falange, rodando vêm as máquinas terríveis, com batalhões profundos encobertas, para mais disfarçar o ardil nefando. Os exércitos ambos mal se avistam param. Logo, dos seus tomando a frente, Satã os manda assim com voz que troa: Divida-se a vanguarda sobre os flancos. Nossos contrários presenciem todos como composição e paz queremos, e com que aberto peitos aceitamos. Se lhe apraz a singeleza nossa, se as costas nos não viram de perversos, mas contra eles suspeito. Embora, ouve-me, ó céus, por testemunha, ó céus, vos tomo de quão bom grado, com que livre anelo nós lhe perdoamos as ofensas nossas, e vós que os postos designados tendes, as dadas instruções cumpri exatos. Pronto fazei ouvir quantos propomos. Saibam-no todos, trovejai terríveis. Apenas acabou o rei das sombras estes confusos, mofadores termos, a testa da coluna logo se abre, e sobre ambos os flancos se desprega. Eis descobrimos vista estranha e nova. 3 longas linhas de hórridos pilares, montados sobre rodas corpulentas, robles e faias, parecendo enormes nas montanhas ou selvas derribados, ocos ao longo, decotada a rama, feitos eram de ferro e pedra e bronze, com as vastas fauces para nós abertas, das tréguas a ficção prognosticavam. De cada qual, após, um anjo empunha sulfúreo facho de tremente flama. Nosso exército, então, no primo intuito, suspenso fica e mesmo se amedronta. Logo os anjos na linha da vanguarda, com repentino impulso e mão certeira, o facho estendem. Vão tocar com a flama um tênue foro aos colossais cilindros. Eis todo o amplo do céu se enche de lume, e súbito o escurece o fumo em rolos, que das profundas bocas abrasadas vomitaram as máquinas tremendas, rasgando os ares desmedido estrondo, expulsaram de envolta amplo granizo de férreos globos, de encadeados raios, hórrida lava de hórridas crateras. Em pontaria as vencedoras hostes, tão fortes esses projéteis as feriam, que em pé nenhuma lhe sustinha o impulso, posto a firmeza ter de um promontório. Prostrados a milhões anjos e arcanjos, rolavam em tropel uns sobre os outros, davam aso à derrota às armaduras. Se não os empecesse o estorvo delas, fora-lhes fácil evadir-se aos danos por veloz contração ou vôo etéreo, de espíritos sutis gozando os dotes. Mas do destroço horrendo acompanhada, forçava-os dispersão irresistível. Mesmo espacar as filas fora inútil. Que mais fariam? Investir briosos? Haviam de ser de novo repelidos. Que outra fileira de adestrados anjos ia descarga separar segunda, e a desonra do novo desbarato pulara o inimigo de desprezo e mofa. Fugir vencidos? Semelhante infâmia não sabem suportar almas tão nobres. Satã, vendo-os em lance tão mesquinho,
Assim aos sócios seus zombando brada: amigos, esses bravos vencedores, por que não param? Pouco tão feros vinham, e quando cortesmente os convidamos, a fronte e o centro da coluna abrindo, todos se acanham, de projeto mudam, vão-se e nos deixam. Nós que mais podemos? Que devaneio seu! Olhai que dançam! Mas ainda que dançar neste momento pareça um tanto extravagante e inculto, talvez a paz proposta assim aplaudam. Suponho, pois, que se outra vez ouvirem as nossas condições, hão de prestar-se à pronta ultimação do nobre ajuste. Belial lhe torna por igual zombando: meu chefe, as condições que lhe mandamos têm peso assaz, têm sólido contexto. Com tal força os persuadem, como vemos, que os alegram a ponto de aturdi-los. Os que as ouviram com um garboso porte têm da cabeça aos pés sido intimados. Os que do assunto o principal ignoram são inimigos que de rojo marcham. Crendo infalível a vitória sua, como tão faceto humor se divertiam, ser-lhes mui fácil igualar supunham com suas artes o poder do eterno, montejar dos trovões, rir-se dos raios, as falanges de céu deram a pulpos, enquanto a turba efêmera desordem. Mas pronto a raiva os punge, incita, impele. Armas próprias lhes acha com que invistam do inferno contra os danos ardilosos. De repente, vê tu que enorme força dispensa Deus aos poderosos anjos. Dão as armas de mãos e, arrebatados, não menos que o relâmpago instantâneo, rompem, atiram-se às mais altas serras, que é dos céus que este globo o encanto imita, dos frescos vales, dos apriscos montes. Pelas arbóreas grenhas as agarram, de seus fundos cimentos a sacodem. Eis lá vão pelos ares oscilando, teli imóveis, as mais altas serras penduradas das mãos desses guerreiros, com o peso inteiro de águas, brenhas, rochas, que mal as hostes rebeldes presenciaram, que a prumo vão cair-lhes tão tremendas, com as arrancadas bases as montanhas, enchem-se de terror, de susto pasmam. Já imaginam ver de todo opressas as linhas três das máquinas malditas, e em abismos das serras sob o peso toda a sua confiança sepultada. Quando nisto, sob eles se desfecha um aluvião de vastos promontórios, toldando o polo com as mais negras trevas, que as inteiras legiões lhe cobre e oprime, aumentavam seu dano às armaduras. Amolgadas, torcidas, lhes esmagam, metida nelas a substância fluida, que de implacáveis aflições vexada, urra gemidos que no espaço troam, enquanto emprega esforço desmedido para de tal prisão desentalar-se, que se foram espíritos outrora da mais sutil e fulgurante essência, grosseiros torna-os hoje a horrenda culpa. Assim que podem, ousam imitar-nos, arrancam prontos as vizinhas serras, iguais armas contra nós se lançam, com hórrida impulsão de um lado e de outro arremessadas na amplidão dos ares. Montanhas com montanhas abauroam, as escuras, em raiva a atroz peleja de alados montes sob espessas nuvens. Comparadas com ela, as pugnas de antes, por jogos festivais podiam ter-se. Com terror infernal retumba o estrondo. É tudo confusão, é tudo estragos. De certo o céu, cedendo a tanta ruína, ia em peso cair desmoronando. Se o Pai onipotente que previsto se assenta em seu santuário inabalável, das coisas todas consultando a suma e conflito tão grande permitindo, lhe não tivesse as metas assinado. Só queria cumprir seu alto intento de encher de honra seu filho sacrossanto, vingando-o de seus hórridos contrários e declarando que depunha nele de sua potestade a plenitude. Ao caro filho, então assim se exprime o pai, que junto a si no trono o assenta. Meu filho, minha glória, imagem minha, filho querido,
em cuja face augusta ostentas a grandeza imensurável que a divindade minha em si esconde, em cuja mão, segundo o onipotente, sustens todo o poder quanto eu possuo. 2 dias há, dos que no céu contamos, depois que foi Miguel com seus guerreiros a insolência domar dos revoltosos, tem sido a pugna atroz. Como era crível, se armados tais inimigos se encontrassem. Iguais os criei, só pôde a culpa entre ambos por diferença apenas perceptível. Neutral deixei-os a si mesmo entregues, sustei a execução do meu julgado, mas sem fim, deste modo e sem regresso, em perpétua batalha ficariam. Nenhuma solução possível fora. Da guerra todo o ardil se tem tentado, e a mais subir não pode o horror da guerra. Tede e dardos serviram as montanhas. O empíreo a tais abalos estremece, e pode subverter-se o mais que existe. Lá vão 2 dias, cabe-te o terceiro. Quando vês para ti dispus destar-te, tanto sofri para te dar a glória, de pôres fim a tão terrível guerra, que tu, e mais ninguém, findar só podes. Imensa cópia de virtude e graça, tão pródigo entranhei na essência tua, que teu poder dirão incomparável todo o âmbito dos céus, o inferno todo. Só sirva esta perversa rebeldia de demonstrar que, se és, por jus sagrado, monarca e herdeiro do universo todo, por méritos sem par, também te aclamo de obter grandeza tal o ente mais digno. Eia, pois, filho meu, sobe ao meu carro. Com paternal poder, tu, invencível, as rodas lhe encaminha arrebatadas, com que a base dos céus se abala e estrugue. Meu arsenal tens franco, arma-te e leva todo o meu trem, as minhas armas todas, meu arco, os raios meus, a minha espada. Esses filhos das trevas talha e expulsa dos celestes confins ao fundo do orco. Deixa como lhes praz, que ali aprendam como Deus pune insultos perpetrados contra ele e seu Messias, rei do mundo. Eis todo o seu fulgor lançou em cheio no filho, que o recebeu em seu semblante. E nele o Pai, qual é, se ostenta e brilha. A filial divindade assim responde: Pai que nos tronos celestiais imperas, que és o primeiro dentre os entes todos, o mais santo, o melhor, o mais sublime, glorificar teu filho buscas sempre, sempre eu busco também glorificar-te. Minha altivez, meu gosto, a glória minha, ponho que em tu declares satisfeito, que à risca tuas ordens executo. Cumpri-las constitui minha dita. Teu cetro, teu poder, de ti recebo, e cheio de alegria hei de entregar-tos. Quando no fim dos tempos estivermos tu, todos, sempre em tudo, em ti eu todo, e em mim todos que a ti forem aceitos. Detesto quem detestas, levo adiante a tua alta clemência, os teus terrores. Em tu eu sou de ti cabal transunto. De teu poder me armando vou em breve dos revoltos expulgar o espírito e arrojá-los aos cárceres das trevas, pavorosa mansão que lhes destinas, entre serpes cruéis que eterno mordem, que já gozar podendo a dita suma cumprindo as leis que justamente ditas, preferiram contra elas rebelar-se. Separados mui longe dos impuros, então os santos teus serão extremes, e em redor de teu monte fulgurante te hão de cantar, trinando o som no espaço, hinos de alto louvor com voz sincera, sendo eu dessa harmonia o chefe augusto. Disse, encosta-se ao cetro, e se levanta da direita do Pai onde se assenta. Já pelo céu rompendo despontava o sacro brilho da manhã terceira, e o carro da paterna divindade, qual furioso tufão, vinha correndo, por si movido em máquina de rodas, fuzila ao largo turbilhões de flamas animado de espírito celeste. Sustém maravilhosas quadrifrontes, figuras 4 a querubins parelhas, em cujos corpos e asas se abrem, fulgem, de estrelas à feição milhares de olhos, que ornam também as rodas de beirilo, ferindo lume com a veloz carreira.
Sobre as cabeças se alça das figuras de cristal puro cúpula elegante, em que se apoia um trono, se desfira, todo embutido com as piritas cores do arco celeste, do mimoso alambre, de ponto em branco imperiamente armado, com o mais lustroso do arsenal divino. O unigênito sobe ao carro ingente, à destra sua assenta-se a vitória, asas de águias sublimes ostentando. Pendem prontos ali seu arco e alvaja, de trifarpados raios fornecida, e em redor dele arrebatados voam rolos de fumo e de tremente flama, curiscos no ar espadanando torvos, de anjos por 10 milhões seguido avança de longe seu fulgor resplandecendo, e carros 20.000 por mim contados, do trem do eterno vindos o ladeiam, sobre o cristal, no safirino trono, que os querubins com asas erguem, firmam brilhante, fende a vastidão do espaço, tanto que o fido exército o presente, de insólita alegria se enche, absorto, e vê de anjos em mãos a real bandeira que precede nos céus sempre um Messias, solta e fulgente tremular nos ares. Miguel em torno dela, pronto ajunta as dispersas falanges, e num corpo todas dispõe sujeito ao nume filho. O divino poder fugido arauto, franqueia-lhe a passagem majestosa, por ordem dele arrancadas serras a seus próprios lugares se retiram. Mal que lhe ouvem a voz, submissas partem. Toma o céu outra vez seu lindo aspecto, e de viçosas flores ornados montes e vales outra vez se riem. O inimigo infeliz observa tudo, e mesmo assim empedernido teima. A rebelde batalha impele, arroja todas as forças que insensatas ruem, por desesperação vencer tentando. Como pôde em espíritos celestes obrar, caber perversidade tanta? Mas com que fato se convence o orgulho? Com que prodígio a pertinácia abranda? Do grão Messias contemplando a glória, de inveja se enchem, de aflição enraivam. O que influir lhes devia a alta virtude, com mais sanha no crime os enfurece, subir-lhe até seu nível aspirando, loucos de novo metem-se em batalha. Têm como opróbrio a retirada, a fuga, querem de um talho terminar a guerra, imaginando que por força ou fraude podem por fim vencer o Eterno e o Filho, ou, quando mais não seja, sepultar-se na subversão inteira do universo. O unigênito então presente a todos, ao exército seu falou destarte. Anjos, firmes ficai, firmes, ó santos, em vossa refulgente formatura, descansai neste dia de batalha. Penhoram vossas proezas ao Eterno, por sua causa justa em vós provastes o invencível valor que dele tendes. Sabei que dessa multidão maldita, de outrem as mãos a punição pertence, é de Deus exclusiva esta vingança, ou de quem dele a comissão receba. Não é prefixo que a batalha de hoje de multidão numérica precisa. Firmes ficai, por mim vede lançadas, nesses ímpios ateus, do eterno as iras. Não a vós, mas a mim, professam, juram, todo o desprezo e inveja, a raiva toda, porque meu Pai, que do alto céu possui a glória, o poderio, a majestade, de honras me cumulou, cumpriu seu gosto, encarregou-me a mim de exterminá-los. Franquear-lhes quis, pois o desejam tanto, uma batalha em que decida a força, ver-se-á quem pode mais, se eu só contra eles, ou se eles contra mim armados todos. Creem ser a força tudo e não lhes peja noutros dotes quaisquer ser exercidos. Digno-me, portanto, com tal contenda. De outros servir-me, empregarei a força. Disse, eis acende em fúrias o semblante, que de medonho os olhos horroriza, e as cortes hostis terror dardeja. As 4 querubínicas figuras, as asas atreladas logo abrindo, em torno lançam pavorosa sombra, e as rodas da carroça furibundas, com ruído tão tremendo giram, voam, qual de exército enorme troa o ataque,
ou com feroz tormenta estruge o oceano. Tão temeroso com a horrenda noite, o Messias investe os seus contrários. Das ígneas rodas, com a violência treme, do imoto empírio, a redondeza toda, exceto de Deus o sólio augusto. Sem demora os alcança, e 10.000 raios que empunhava na destra lhes atira. Lá na íntima substância dor lhes cravam. Então, cheios de horror, os ímpios perdem ânimo, forças, esperança, brio, até deixam das mãos cair as armas, derriba, esmaga, com o fulmíneo coxo broquéis brilhantes, empunhados elmos, válidos serafins, ingentes tronos, na ânsia anelando que outra vez lançadas contra eles fossem arrancadas serras e de furor tamanho os abrigassem. Ao mesmo tempo que de uma banda e de outra, os inúmeros olhos deslumbrantes que das 4 figuras quadrifrontes se abrem e fugem pelos corpos e asas e pelas rodas do animado coche vibram, do mesmo espírito regidos, uma aluvião de doravante fogo que por entre os malditos espalhado forças, valor, de todo lhes consome, e derribados pelo chão os deixa de impotente aflição no horror imersos. Contudo, só metade o nume filho de suas forças empregou prudente e aos raios permitiu só meio impulso. Exterminar dos céus os inimigos levava em vista a não aniquilá-los. Erguer fazendo os que prostrado tinha, todos diante de si, qual grei medrosa, furibundo os impele arrebanhados. Persegue a brasa do fugente empírio para os confins e cristalinos muros, que mui extenso espaço, então abrindo, e para dentro sobre si rodando, descobrem do atro abismo o imenso vácuo. Vendo tão pavorosa perspectiva, lá recua de horror o bando impuro, mas dos raios que o seguem mais receoso avança logo às temerosas margens e da altura dos céus se precipita, indo o eternal rancor sempre após ele, do báratro pelo âmbito insondável. O inferno, ouvindo tão feroz estrondo, e crendo que arruinado o inteiro empírio vinha sobre ele desabando a prumo tremeu, e fugiria amedrontado, se invencível o fado o não prendera em fundos alicerces, arreigados do tenebroso abismo à base imóvel. 9 dias durou a enorme queda. O caos, mui espantado, ribombando, sente-se elevar-se décupla desordem, entre sua congênita anarquia e de hórridos destroços entulhar-se. Por fim o inferno, galardão dos ímpios, a dor e mágoa habitação hedionda, cheio de eterno, doravante lume abriu as amplas, flamulentas fauces, sorveu-os todos e as fechou sobre eles. Livre de tanto horror, o céu exulta, os muros tapa logo e aberto espaço as deslocadas, lúcidas cortinas para seu sítio prístino rodando, único vencedor de seus contrários. Volta o Messias no triunfante coche, e os santos, silenciosas testemunhas de suas tão magnânimas proezas, a recebê-lo partem jubilosos, insignes palmas da vitória erguendo e descantando, em refulgentes coros, o triunfo imenso do monarca alvante, herdeiro e filho da eternal deidade, empunhando igualmente o cetro augusto, porque o mais digno de reinar se mostra. Entre cânticos, tais pomposo avança dos céus pelas diáfanas campinas e chega breve ao majestoso alcázar, onde, no erguido sólio do universo, acha o potente Pai que à destra o assenta entre as delícias da inefável glória. Assim, Adão, por comprazer contigo, no alcance pus da inteligência humana a descrição de celestiais sucessos, que a não ser eu, ninguém soubera no orbe. Este guiem na memória, os guarda, no empírio, entre os angélicos poderes, segundo ouvistes, ardeu discórdia e guerra, rebeldes aspirando ao grau de numes, foram punidos pela queda no orco. Os ímpios todos com Satã, seu chefe, que o teu feliz estado hoje invejando, tramas os ardis que seduzir-te possam, a negar a obediência a Deus devida, da tua dita assim te despojando,
e fazendo que em ti também recaia o seu castigo e desventura eterna. Se aos infortúnios seus puder ligar-te, exultará em bárbara vingança, vendo que assim te tal mágoa o Eterno. A tão vis sugestões fecha os ouvidos, de tua frágil sócia esteia o ânimo. Da rebeldia à punição que ouviste, como exemplo terrível a contempla. Puderam ser no céu sempre felizes, porém no inferno despenhados foram. Alerta, as leis de Deus nunca transgredidas.